O vento e a maré ficam mais fortes a cada minuto e a travessia é cancelada. Tudo o que eles podem fazer agora é aceitar a ajuda do navio de desembarque para cruzar o rio e chegar até o porão da Itália. Mas mesmo agora, a travessia é longe de ser tranquila. Para o motorista do Viking, o navio de desembarque é um alvo desajeitado, enquanto navega e se balança nas rápidas águas de